Fala rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Primeira Fila. Eu sou Kevinícolas e sexta-feira, vocês sabem, é dia de modo cenário. E no modo cenário de hoje, as sugestões que venceram, vocês estão vendo aí na tela, elas que venceram via votação que a gente fez na aba comunidade. As cinco sugestões de corridas mais interessantes que vocês mandaram no último modo cenário ou em outros posts aqui do Primeira Fila, eu peguei, botei nessa votação. As duas mais votadas venceram, que foi o Tony Canaan na Fórmula Indy de 2013 no GP de São Paulo, no autódromo do Anhembi, ali com o sambódromo e tudo mais, em que ele felizmente abandonou, e hoje vamos tentar vencer com ele. E a outra é com o Ayrton Senna no GP do Japão de 1988, onde é pra gente recriar a conquista dele do primeiro título mundial. Então, sem mais enrolações, bora pro vídeo. Bem, já estamos aqui na tela do F1 Challenge, cara. Foi um trabalho desgramento achar um mod da Fórmula Indy de 2013 para fazer esse vídeo. Eu testei dois no R-Factor, só que os dois deram problemas, então tive que recorrer ao F1 Challenge. Infelizmente, não vou poder correr com a skin do Tony Canaan naquela São Paulo Indy 300, que era o carro todo vermelho da Itaipava. Então a gente vai ter que ir com esse daí mesmo, com esse daí todo prateado da Hydroxico. Meu Deus, olha o nome difícil. Hydroxycut, vamos ter que ir com esse carrinho aí. Acho que não vai ser problema, né, pro vídeo, só vai ficar um pouco menos de imersão. E assim, qual vai ser as regras? As regras aqui é combustível vezes 7, desgaste pneu vezes 2, 24 pilotos, né? Porque foram 25 no total que participaram daquela corrida em 2013, então 24 oponentes. 25% da duração da corrida. Grid largada Selected Season, né? Com o Tony Canaan largando em quarto, tudo bonitinho. O nível de dificuldade em 96, que eu achei o ideal, por incrível que pareça. E o nível de agressividade em 10. Se eu não deixar em 10, o pessoal fica maluco, né? O pessoal ali da inteligência artificial fica louco na pista do IMB e começa a se bater. Então aqui é pelo menos pra ficar um pouco seguro. Então é isso. Já expliquei o que tinha que fazer. Então, bora pra São Paulo, bora pro IMB. Bem, já estamos aqui na tela do jogo, né? Na tela aqui da pista do Anhembi. Estamos dentro do circuito onde a gente vai correr. Serão 19 voltas. Aqui está o carro do Tony Canaan na quarta posição, porque ele largou na quarta posição na vida real. O pole é o Ryan Hunter-Reay. Agora foi. E a estratégia de corrida vai ser assim: enche o tanque e faz uma parada só. Inclusive, tem um negócio muito louco nesse. Vou botar duas vezes encher o tanque porque eu tô com muita dúvida em relação ao desgaste de combustível. Acho que tá desgastando muito mais do que tá dizendo aqui, então eu tô com meio que receio. Mas tem uma coisa engraçada aqui: a pista do IMB é uma pista que a reta de largada é em outro ponto, totalmente diferente da reta dos boxes. Os boxes é depois da linha de chegada, tal, né? Em outra reta. Então, assim, aqui no jogo, não sei por quê, dá bug na hora que tu faz o box manual, tu não consegue parar. Então eu tive que botar um box automático. Então, quando vocês perceberem aí a gente fazendo pit stop e, né, e tiver aí um box parecendo que não sou eu que estou pilotando, é por isso. Eu estou usando um box automático para poder não dar bug. Mas enfim, é isso. O objetivo nosso principal é vencer a corrida. Tem outros ali como liderar a maior quantidade de voltas, que isso é uma coisa importante na Fórmula Indy, conquistar o pódio e não abandonar. Então, simbora para a largada. Aqui já estamos. Não vai ter círculos vermelhos, aqui a pista não mostra isso, então a gente vai ter que ir na intuição. Vai. Vamos lá, largada. Largada parada mesmo, é o F1 Challenge. Vamos lá, largamos bem, mas vamos com cautela que talvez eles façam alguma bobagem. Meu Deus, o Ryan Hunter-Reay voou! E a gente vai pra cima do Dario Franchitti agora. Vácuo eficiente, mas vamos com cautela. Vamos com cautela, a corrida é longa, 19 voltas. 19 voltas no IMB, 19 voltas na São Paulo Indy 300. Que inclusive é um circuito que eu gosto bastante, esse circuito do IMB aqui. Podia voltar pro calendário da Indy. Era bem divertido as corridas aqui.
Vamos pra cima do Frankit, vamos pra cima do Dario. Vamos pra cima do Dario. Agora vai dar no retão. No retão, no retão. Vamos lá. Botamos de lado. Muita velocidade aqui. Da KV do Tony Kanaan. Vambora. Vambora, passamos. O Tony Kanaan é líder no GP do Brasil. GP do Brasil não, GP de São Paulo. De 2013 na Fórmula Indy. Meu Deus, é difícil a freada aqui com esses carros. Mas conseguimos aqui retomar bem na curva da vitória. E agora passamos no sambódromo na primeira posição. O Dario Franchitti é o segundo e o terceiro vem mais atrás. O terceiro vem bem atrás até. Não sei quem que é o terceiro. Mas vamos nessa. O Ryan Hunter Ray ajudou muito a gente. Conseguimos ganhar duas posições na largada ali de graça. E fomos para cima do Franchitti e passamos ele. Agora é controlar. Ai, meu Deus, espalhei muito aqui. O Dario vai dar uma coladinha, hein? O Dario colou um pouco, mas eu acho que na reta ele não tá conseguindo ter vantagem em relação a gente. A gente tá muito bem na reta. Por quê? Não sei, não mexi em nada no setup, mas a gente tá bem na reta. Tentar, né, levar alguma vantagem na hora do pit stop. O pit stop vai ser crucial, porque manter a posição de pista aqui é mole, é mole. Tão mais rápido que o Franchitti. O complicado mesmo é a gente conseguir manter a posição nos pitstops, porque a gente sabe, vocês já viram na série da Reescrevendo 2008, aqui nos desafios do modo cenário, a inteligência artificial gasta bem menos combustível que a gente, então isso aí vai ser um problema. Vamos lá, um segundo, hein? Um segundo, já abrimos um segundo pro Dario Franchitti. Nosso ritmo tá bom demais. Muito obrigado, Ryan Hunter Ray, por ter facilitado pra gente, porque passar os quatro seria uma tarefa mais complicada e nessa daí alguém poderia abrir, né? Mas conseguimos, graças a ele ali, atacar mais cedo o Franchitti. E aí a liderança, por enquanto, é nossa, com uma vantagem até que boa. Caramba, fizemos bem essa sequência de S's, hein? Fizemos bem, mas a diferença se mantém um segundo. Caramba, abrimos demais esse segundo setor, hein? Abrimos demais, cara. 1.8 pro Franchitti. Nosso segundo setor foi impecável, cara. Impecável. Abrimos. Agora é abrir mais ainda. Cada vez mais. Vamos ver aqui quanto que a gente tá gastando de gasolina por volta pra gente ter um cálculo, né? Pra gente... Acho que a gente vai ter que fazer duas paradas, mas vamos lá. 30 de combustível. A gente passou aqui na reta dos boxes, não, né? Reta de chegada. 30, vamos ver na próxima passagem. Inclusive, a nossa vantagem pro Dario Franchitti já tá em 3.7. Vamos passar agora na reta de chegada de novo para ver quanto que gasta. Acho que vai gastar 10, hein? 9. 9 litros ou 9 quilos de gasolina é isso que tá gastando. Então dá pra gente fazer aí, ó. Vamos ver quanto é que tá gastando da linha até o box. Quase nada, hein? Gastou 1, 2, dá pra gente fazer ali, passou com 21, né, então a gente passa com 12 na próxima, talvez. Por isso que a gente sempre tem que ficar olhando como é que tá o consumo na pista, né. Porque ali vocês viram, né, quando a gente botou no começo ali, antes da corrida, tava em 15 voltas. Não vai dar 15 voltas, vai passar bem longe de 15 voltas. Vai ficar na volta 9 ou na volta, sei lá, volta 9 ou volta 10. Então... é nisso, olha só, vamos passar de novo. Passar em 12, hein? Ó, vai dar, hein? Volta 10 dá pra parar. Volta 10 e a gente para. E a nossa vantagem pro Dario Franchitti tá em 4.8. A nossa vantagem é boa pro Dario. Seguimos, hein? Falei que a vantagem tava em 4, já tá em 5, ó. Nossa vantagem tá boa demais, cara. Estamos nos encaminhando pra vencer o GP do Brasil. GP do Brasil, tô muito acostumado a falar GP do Brasil. GP de São Paulo. São Paulo Indy 300. Vamos lá. Reta não. Curva da vitória.
Curva da Vitória, que é a reta do Sambódromo, também a reta de chegada e largada. E agora a gente vai pro box, que é logo a seguir ali, para fazer o pit stop. Aqui tá, tanque cheio, isso aí, pneu macio, vamos embora. Foi, larguei aqui as mãos, né, como eu tinha falado, pit stop automático, e é isso, a gente para, com 2 litros sobrando, hein, olha o Franquite parou junto com a gente aqui, ó. Olha o Dário parou na mesma volta, cara. Não, não faz isso! Que isso, velho? Tá acontecendo? Meu Deus! Obrigado, inteligência artificial, não sabe nem manobrar. O Dario voltou na nossa cola, cara. Voltou a 6 décimos. Que isso, gente? O que é que isso, cara? Que controle bugado. Mas vamos lá. Temos então aí, na teoria, gasolina pra ir até o fim da prova. Qualquer coisa, uma emergência aí, a gente consegue parar. Mas me surpreendi com isso. O Dario foi aqui de parar a mesma volta que nós. Só que tem gente na frente. Ali, ó. Simone do Silvestre, 6 segundos na nossa frente, mas vai ter que parar. Opa, bandeira amarela. Ih, pane seca com a Simona, hein? Pane seca com a Simona. Simona parou ali, pane seca. Dixon também. A gente é líder. Nem precisou esperar. Pane seca com a galera, hein? Deu pane... Nossa, que loucura. Aconteceu com eles o que aconteceu com o Tony na vida real. Deu pane seca nele. Na São Paulo Indy 300 da vida real, ele tava liderando, deu pane seca nele, muita chance de vitória aí pro brasileiro Tony Canaan, só que, né, infelizmente aí a KV calculou mal. Não! O freio foi pro espaço. Que isso? Cara, o freio. Eu tô conseguindo pilotar tranquilo com essa, sem asa. Meu Deus, que loucura. O freio foi pro espaço, cara. Ó, vou frear agora, hein. Vou frear até cedo. Ó. Freio foi. Não acredito, cara. Dá pra dar uma resinha show aqui. Acredito, cara, a gente vai ter que abandonar, mano. Não. Pô, a gente ia ganhar a corrida. Não! Ai, meu Deus! A gente... Acabou com a corrida do Justin Wilson também, velho. Isso. Tentar levar pro box aqui. Não freia, velho. Não freia. O freio foi... Aí não fui eu. Aí não fui eu. Agora é motor? Que isso, gente? Pô, eu dei espaço. Que isso, velho? Tá acontecendo? Deu problema de tudo, velho. Problema de motor, problema de... Que é isso, Brasil? Tô tentando subir aqui, velho. A ladeirinha aqui... É, não deu. Não chegamos aos boxes. Dario Franchitti líder. Cara, que isso, velho? Meu cara tá dando pra... É, não tem jeito, fim de prova. Tá aí, fim de prova. Dario Franchitti venceu. A gente não conseguiu o nosso objetivo, que era vencer a corrida, por conta disso daqui, ó. Tony Canaan, problema.
freios. Nossos freios acabaram, cara. Que azar, velho. Cara, por que isso acontece com a gente? Pô, no offline aqui funciona tudo perfeitinho, tá? A gente faz os testes offline aqui, ó. Tudo perfeitinho. Só que aí chega na corrida real, velho, dá problema de freio, dá problema de motor. E ó, tudo isso abandonou. Daria Franchitti venceu, Ed Carpenter o segundo, Bourdais o terceiro. A gente conquistou uma conquista. A gente conseguiu um dos objetivos, que era liderar a maior quantidade de voltas. Mas foi o único. Nem a parte de não abandonar, a gente conseguiu completar. Uma pena, cara. Uma pena porque a gente tá pilotando muito bem, né? O primeiro stint foi perfeito, perfeito. A gente pilotou de forma perfeita mesmo. Só que aí chegou no segundo pit stop, que também foi mó bugado. E deu aquele problema. Cara, uma pena, velho. Uma pena. Cara, é complicado, é complicado. É complicado. A gente ia ganhar. A gente ia ganhar, só que teve problema. Vamos pro próximo desafio. E estamos de novo com o F1 Challenge para o próximo desafio, que envolve a Ayrton Senna e, na teoria, é o desafio mais difícil do dia. Estamos aqui no F1 Challenge VB, temporada 1988, porque vamos tentar recriar o GP do Japão de 1988, corrida em que Senna foi campeão mundial pela primeira vez. Aqui está o carro de Ayrton Senna, a gente vai aqui em Options, nas regras. Desgaste de combustível, boto normal, porque não tinha reabastecimento na época, então não precisamos simular isso. Desgaste de pneus também boto normal, não era grande coisa também na época. 30 pilotos, duração da corrida 35%, para poder ficar com uma duração interessante, dá tempo da gente fazer tudo. E aqui no nível de dificuldade, eu botei nível de dificuldade em 100, agressividade em 30%. Então, bora para Suzuka, aqui a gente foi aqui, ó, Suzuka. Nas opções de sessão, né, somente a corrida e tempo nublado, como também foi naquele dia do GP do Japão. Então, bora! Já estamos aqui em Suzuka. Vocês estão vendo aqui que o Ayrton Senna está largando na pole position. Diga-se de passagem, está largando pro lado de fora, sendo que na vida real eles largavam do lado de dentro dos anos iniciais de Suzuka, o que era bem bizarro, largar do lado sujo, pole position. Aqui, na estratégia não tem muita coisa, cara. Pneu macio, bota o combustível aí necessário para poder durar a corrida, vou até botar mais do que o necessário para caso aconteça algum problema, enfim. E bora, bora isso, a gente vai ter que largar, perder algumas posições, né, na largada, fingir que a gente, né, teve algum problema e cair para essa 14ª posição e depois recuperar tudo e cumprir os objetivos. Então, bora. Lá vamos nós. Vou botar aqui a câmera do piloto, que fica melhor aqui para mim. Vamos lá, ciclos vermelhos se acendem, elas se apagam e a gente vai dar aqui o espacinho para passar a galera, para passar, para passar, para passar, para passar. Décima quarta posição. Perdemos até mais do que deveria, hein? 15ª, opa! Rodaram sozinho ali na frente, hein? Tá um pouco lagadinho porque os carros são pesados, mas é isso. Estamos aqui na 14ª posição. E a gente tem 17 voltas para recuperar as posições. Vamos lá, o Jonathan Palmer é o primeiro carro à nossa frente. Acho que a gente vai conseguir passar. Já passamos aqui, hein? Vamos com cautela também para poder não fazer nenhuma bobagem. Na nossa frente é o Ed Shiver agora. A gente vai, mergulha por dentro. Mergulhamos por dentro também aqui em relação ao Maurício Gugelmin. 11ª posição para o Ayrton Senna. Já fizemos 3 ultrapassagens, hein? É pra gente fazer 8. Por que eu botei 8 e não 13? Porque em alguns casos ali os pilotos podem abandonar. Então eu preferi botar uma margenzinha aí um pouco menor, né? Porque vai que os pilotos abandonam e a gente não consegue fazer as ultrapassagens, né? Só consegue fazer algumas. Vamos lá. Pra cima do Patrese, botão por dentro. E a gente faz a ultrapassagem no Ricardo Patrese e desce uma posição pra gente. Caramba, que largada, hein? Largada nada, né? A gente largou mal de propósito, mas que recuperação. Olha o Mansell errando ali na frente, ó. O Mansell errando, mas esses aí, ó, que estão na nossa frente aí. Mansell, Nanini, inclusive, tá na nossa frente, que foi vencedor de 89 naquela polêmica corrida. Os caras são aí os nossos adversários agora. Passando o Nanini aqui no hairpin. Passamos ele. Passamos ele. Agora é o Manso, hein? Manso na nossa frente. Pra cima do Leão, como diria o Galvão. Leão.
Nhão. Com o Manso tão agressivo desse jeito aí, eu tenho medo de botar por dentro e o Manso me fechar. Então vamos dar uma seguradinha aqui. Prost já abriu 1.9 em relação ao Berger, é muita vantagem, né? É muita vantagem. Opa! Chegamos bem próximos, hein? Te bota por dentro pra cima do Manso e faz a ultrapassagem no hairpin. É o nosso ponto, hein? O hairpin é o nosso ponto, rapaziada. Nossa, ela fechou bem aqui o Derek. Derek Warwick, hein? Fechou bem, cara. Vou ter que passar no retão, então. Passamos o Derek Warwick. Agora o Nelson Piquet na nossa frente. O Senna vendo essa gameplay aqui já teria um treco, cara. Ele vendo eu ser tão cauteloso nas ultrapassagens. Né? Ele que era tão agressivo e cirúrgico, né? Eu aqui todo com medo de fazer as ultrapassagens para poder não abandonar. Opa, tamo no vácuo aqui, hein? Tamo no vácuo do Nelson Piquet. Já chegamos nele. Pô, essa Honda aqui, esse carro da McLaren que não é bom de ré. Passamos, hein? Passamos na Cássio. Capelli é a nossa frente agora. Capelli na nossa frente. Colamos. Só que colamos e não temos velocidade reta nessa McLarenzinha aqui, hein? Essa McLaren aqui que é potente na vida real, mas que, sei lá, que tá... tá meio... Ih, passamos! Passamos o Capelli. Passamos o Capelli na 2. Vamos agora nos encaminhar para os S's. Vamos pra cima, no hairpin, no hairpin. No hairpin dá, hein? No hairpin! Na nossa frente agora tem Thierry Boutsen de Williams e Gerhard Berger de Ferrari. Caramba, cara, se a gente conseguir passar em duas voltas os dois aí, ó, a gente vai ter boas voltinhas pra tentar alcançar o Prost. Ih, Boutsen errou, hein? Boutsen errou... Tá ficando bom pra gente aqui, hein? Acho que dá pra ultrapassar logo no próximo hairpin. Se a gente for um pouco mais agressivo aí na chegada, acho que dá, hein? Chegamos um pouco próximos. 4 décimos aí, dá pra mergulhar. Ui, meu Deus do céu, lado a lado. Deu uma levantadinha no carro do... O Boutsen de Williams não, o Boutsen de Benetton. Tô viajando aqui. Desculpa aí, eu falei antes eu falei Boutsen de Williams e Boutsen de Benetton. Mas passamos ele, hein? Na raça, na vontade. Próximo aqui é Gerhard Berger. Que a gente vai passar com facilidade. A questão agora é Alan Prost, que deve ter sumido. Ó, olha o Alan Prost aí, ó. Passou. Quanto que é a diferença? 6 segundos. Meu Deus. Passamos o Berger. Passamos o Berger na 2, assim como a gente fez com outros pilotos. E agora tem o Prost na nossa frente só. Pra gente conseguir liderar em 13 voltas, que é o objetivo. A gente fez a volta mais rápida, inclusive, agora. A gente vai ter que, né, tirar um segundo por volta, quase. E, cara, tiramos pouca diferença não, hein? Tiramos mais de um segundo e meio, quase, hein? Caramba! Estamos chegando. Já estou avistando o Alan Prost. Tá na nossa frente aqui, hein? 3.1. Pensa, tá caindo. E a vantagem é 2.8, 2.7, cara. Ele vai aumentar um pouquinho agora na reta. Mas, cara, e assim, na vida real também foi assim, cara. O Senna foi lá, passou bastante dificuldade ao escalar o pelotão, né? Não tanta dificuldade, porque o carro dele realmente era muito mais rápido que o resto, né? E o Senna também era um piloto mais rápido que o resto, então... combinação fatal. Mas então, nesse período aí que ele foi escalando o pelotão, o Prost foi abrindo. Mas quando ele conseguiu finalmente ficar em segundo, aí, meu amigo, aí o Senna começou a tirar a diferença, assim, mais de um segundo por volta, em certo ponto. E chegou ali de forma rápida no Prost e fez a ultrapassagem. Vamos ver se a gente consegue fazer a mesma coisa. Tem retardatário à frente, hein? Pode nos ajudar esse retardatário. Vamos ver. Faz a 180, é complicado. Faz a 130R.
aqui e o Prost fica preso. Olha a... o jogo imitando a realidade. O Prost não sabendo negociar retardatários. Mas ele passa tranquilamente agora. E a gente já tá aqui, ó. Já tá menos um segundo dele. Passamos fácil ali pelo retardatário, enquanto o Prost se embabacou legal. Mesmo com cautela, mesmo ali hesitando um pouquinho pra poder fazer a ultrapassagem no momento ali. Na curva 1, deixei pra 2. O Prost demorou mais que eu pra poder fazer a ultrapassagem no retardatário. Chegamos, hein? Chegamos nele. Vai no hairpin. Vai no hairpin, sim, senhor. Vai no hairpin, passamos o Prost. Volta de número 11, a gente ultrapassa Alain Prost e toma a liderança no GP do Japão. Que ultrapassagem maravilhosa em cima do Prost. No hairpin, cara, o ponto que a gente foi mais fatal nessa corrida. No hairpin, conquistamos a liderança em 13 voltas, conseguimos no prazo. Que pilotagem, cara, não esperava isso, realmente não esperava isso. Mas lá vem o Prost. Lá vem o Prost, na reta ele chega, né, rapaziada? Na reta ele chega, mas nas curvas a gente doutrina. E agora é só levar a criança pra casa e não cometer erros. Tá com o roteiro muito, mas muito parecido com o GP do Japão de 88 na vida real. Cara, que pilotagem nossa, hein? Que pilotagem. Essa daqui é pra compensar lá a decepção com o Tony Canaan. Que, né, a gente pilotou bem, só que teve problemas. Tomara que a gente não tenha problemas aqui, pelo amor de Deus. É, Prost, já tá ficando pra trás. O Prost já tá ficando pra trás. Vamos conquistar o título com o Ayrton Senna. Vamos conquistar aqui o desafio, né, o cenário do Ayrton Senna no GP do Japão de 88. Vamos vencer a corrida e vamos conquistar o campeonato, né? Até porque se o Senna vencesse essa corrida na vida real, ele conquistaria o campeonato. Ele conseguiu na vida real e vamos conquistando por enquanto aqui no jogo. Olha só, grupinho de retardatário. Grupinho de retardatário. E é 3, hein? E é 3. Tá até bem realista, cara. Nós estamos aqui com 15 voltas e esses retardatários aí que geralmente chegavam por volta dessas voltas, ou até menos, né? Estão aí, cara. Geralmente era uma briga muito ferrenha lá atrás no grid. Uma das minhas principais reclamações em relação a essa época é que não tem muito como tu cobrar também, né? Porque a tecnologia era menor e tudo mais. Era em relação a isso, né? Havia muitas brigas no meio do pelotão, na parte de trás do grid, que não eram mostradas, né? Na TV, mas é isso que era comum, cara. Briga o tempo todo lá no meio do pelotão. Cara, o que aconteceu com o Prost? O Prost tá 14 segundos atrás da gente. Ele errou. Errou, teve alergia retardatária. Como é que é? Ih, rapaz. Olha a Ligia. O que que a Ligia tá fazendo, meu bom? Tô contando que essa Ligia aqui tá louca, cara. O cara tá bêbado. Quem que é? Pô, nem vou apertar aqui que eu tô com medo de apertar o tab, perder a concentração. Esse daqui eu acho que é o Guri Suzuki, não? Não deve ser. Agora eu vi ali, era o Stefanie Johansson dirigir que tá bêbado. O Stefanie Johansson que tá loucão ali. E o Nicola Larini, que é o carro da frente ali, que eu achei que era o Guri Suzuki, não era o Guri Suzuki. Nicola Larini. Vamos pra última volta. Última volta no GP do Japão de 1988. Naquele ano, na vida real, Ayrton Senna, após ter seu carro ali, o carro engasgou na largada, fez uma corrida de recuperação extraordinária, saindo da 14ª posição na primeira volta para a vitória e, consequentemente, título mundial. Recriamos isso hoje. Caímos para a 14ª, na real, 15ª posição. Fomos ultrapassando piloto por piloto até chegar no líder Alain Prost. Ultrapassar Alain Prost e vencer aqui em Suzuka e conquistar o título mundial. Vamos, por enquanto, cumprindo todos os objetivos, hein? 100% dos objetivos desse desafio do Ayrton Senna. Após a frustração com o Tony Canaan lá e tal, dolorido, a gente chega aqui em Suzuka com o Ayrton Senna com essa McLaren maravilhosa.
e recriamos o que o chefe, o que o Senna fez lá em Suzuka, lá no Japão. Lugar em que ele tanto, né, teve conquistas, foi o lugar onde ele conquistou os 3 títulos mundiais dele. É um lugar abençoado, a pista de Suzuka. E agora a gente vai vencer. Vamos conquistar então o desafio. Vamos lá, 130R, vamos chegar na chicane Cássio. Na chicane Cássio a gente chega. Deu uma erradinha aqui, freio tarde demais, mas faz parte. Vamos pra vencer, lá vem Ayrton Senna do Brasil. Vence o GP do Japão de 88 e é campeão do mundo. Brasil! Conseguimos, rapaziada, conseguimos. O que parecia difícil, a gente consegue. Nem tão difícil assim, né? Na realidade aqui, ó, até que foi bem tranquilo. Achei que seria mais difícil, mas tá aí. Alan Prost chegou bem atrás da gente. E Ayrton Senna é campeão do mundo também no jogo, aqui no F1 Challenge. Que corrida maravilhosa. Vencemos o GP do Japão, conquistamos todos os objetivos. Que maravilha. Enquanto a gente escuta o tema da vitória, aqui está a classificação. Ayrton Senna venceu o GP do Japão. Alan Prost foi o segundo, 15 segundos atrás da gente. 15 segundos, eu vou até ver aqui no tempo de volta do Prost. Teve algum problema, que ele fez 1,52, 1,51, ele ficou muito para trás nas voltas 14 e 15 aqui. Tá fazendo o tempo inteiro 47, 47, 47, 48, 47, de repente, pum, fica 2 voltas muito lento. Mas a gente aqui, ó, 46, 45, 46, tempos de volta maravilhosos. Gerhard Berger chegou em terceiro e completou o pódio. Butsen em quarto, Alboreto em quinto e Ivan Capelli em sexto completaram a zona de pontos. Tivemos aí 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 abandonos. Mesmo assim, é uma quantidade pequena para essa época aí. Mas é isso. Conquistamos, cara. Conquistamos a vitória do GP do Japão. Que corrida. Que maneira legal da gente fechar esse modo cenário. Tá aqui o que aconteceu com o Alan Prost. Ele ficou preso atrás dos retardatários. Não é possível, cara. Ele ficou preso atrás dos retardatários. Aquela coisa tipo, o Prost não sabe negociar a ultrapassagem até aqui no jogo, cara. Olha. Ele tá no trenzinho. Pô, gente, não dá, cara. Ou ele fica preso e não sai. Que isso, cara. Então esse foi o motivo do Prost ter terminado tão atrás da gente. Bem, então após esse modo cenário, aqui está o ranking de como estão os modos cenários ranqueados. O episódio 2 ainda segue na frente, com o 1 logo atrás. E o episódio de hoje, episódio número 4, aparece na terceira posição, superando o último, né, da última sexta-feira, que a gente não foi tão bem, né? A gente sofreu bastante com o Rubinho Interlagos. Aqui a gente sofreu com o Tony Canan, mas com o Senna foi tudo perfeito, 100% de aproveitamento. Então é isso, esse foi o modo cenário. É isso, galera, se você gostou do vídeo, se inscreva no canal, ative as notificações, clique no gostei e compartilhe esse vídeo aí com a galera, cara. Manda isso aí pro seu amigo, pra sua família e por aí vai. Se você tiver alguma sugestão, né, de modo cenário aqui, mandem, por favor, sugestões, não só do modo cenário, mas de outros também, outros quadros aqui do canal. Bota aqui nos comentários, cara. Tô lendo tudo. É, as sugestões do vídeo de hoje, por exemplo, os temas do vídeo de hoje foram sugestões de vocês, então isso ajuda demais, isso facilita muito aqui a gerar conteúdo pro canal, então, né, não tenha medo, pode mandar sua sugestão. Não se esqueça também de entrar no nosso servidor no Discord, link na descrição. E é isso. Muito obrigado a quem assistiu o vídeo até aqui e falou!